Olá, sétimo ano, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que seja todo mundo se cuidando, aprendendo bastante também. Então, vamos à aula do dia 23 de outubro. A gente vai usar o livro 4 e nele a gente vai ver razão e proporção. Então, abre lá na página 3 e a gente já vai começar. Primeiramente, o conceito de razão, aí é descrito uma obra literária, As Viagens de Gulliver, né, que fala sobre o médico Lemuel Gulliver, que viajou e acabou indo parar num lugar fantástico chamado Lilliput. Lá os habitantes eram minúsculos e eles medem aproximadamente 1/12 de Gulliver, né? Então Gulliver é 12 vezes maior que eles. Se considerarmos a altura de Gulliver 1,80, podemos determinar 15 centímetros para um lilliputiano médio. Se multiplicar 15 vezes 12, dá 180, né? 180 centímetros, que equivale a 1,80. Então, esse é um conceito de razão. Vamos adiante. Lá na página 4, ele fala que as frações estabelecem uma relação de comparação entre duas grandezas ou a divisão entre duas grandezas são denominadas razão. Dá uma lida com carinho, isso daqui não é tão complicado, é menos difícil do que parece. Acompanhe. A razão entre dois números racionais A e B, expressos nessa ordem, em que o número B, diferente de zero, é o quociente indicado pela divisão do primeiro pelo segundo número, ou seja, A dividido por B é congruente a A sobre B. Lemos razão de A para B ou A está para B. Só para ficar um pouquinho mais clarinho, uma razão nada mais é do que uma fração ou uma divisão, onde nós estamos comparando dois valores, dois módulos, né? É como dizer que a cada 5 pessoas, 4 praticam esportes, né? É como dizer que a cada 3 pessoas, 1 não tem religião ou algo do tipo. Então você sempre faz uma fração. Então é 1 para 3, daquele 2 para 3 para quem tem religião, de pessoas que praticam exercício físico. Se você dizer a cada 3, 5, é 3 sobre 5, você representa numa fração. A gente vai ver isso, não tenha medo. Ainda no conceito de razão, temos a história de Renan e Nicole, que participam de uma promoção, né? Vai ter um sorteio. E Nicole fez compras num shopping que distribuiu 10 mil cupons. Já o Renan fez compras em um shopping que disponibilizou 4 mil cupons. Ele conseguiu 8. Aí vem o argumento final. As chances de Nicole são 10 para 10 mil. Por quê? Porque de 10 mil cupons, 10 são dela. E a chance de Renan são de 8 para 4 mil. Por quê? De 4 mil cupons, 8 são dele. Vamos ver lá na frente. Para sabermos quem tem mais chance de ser sorteado, comparamos por meio de uma fração, né, o número de cupons que cada um recebeu no shopping. Veja, a Nicole recebeu 10, onde haviam 10 mil. A gente corta ali os zeros finais, fica 1 sobre 1.000. Então essa é a razão de cupons da Nicole, né? A cada 10 mil, a cada 1.000 cupons, um é dela. Já o Renan, ele tem 8 cupons na loja de 4 mil, fica 8 sobre 4 mil. A gente simplifica por 4, fica 2 por 1.000. Então, lá já nesse outro shopping, a cada 1.000 cupons, 2 são do Renan. O que a gente pode concluir? Renan tem mais chance de ser sorteado, pois ele tem 2 chances em 1.000, enquanto Nicole tem 1 chance em 1.000. Então, primeiramente, a Nicole estava lá com 10 cupons, parecia que ela tinha mais chance. Só que ela tem 10 em 10 mil. O Renan tinha menos cupons que a Nicole, só tinha 8. Só que ele tem 8 em 4 mil. Então, ao observarmos, né, a razão de cupons distribuídos por cupom na posse de cada um, a gente percebe que o Renan está com mais chances, né? Ele tem o dobro de chance. Aqui ainda no conceito de razão, uma outra forma que a razão aparece é na escala. Lá nos livros de geografia, quando você estiver olhando ele de novo, observe isso aí.
Na confecção de uma maquete, todas as medidas devem ser reduzidas conforme a escala e também para mapas, né? A escala é uma razão expressa pela relação entre o comprimento e o comprimento representado e o comprimento real na mesma unidade de medida. Escala é comprimento representado dividido por comprimento real. Só para mostrar para vocês, a gente tem aqui um mapa da Península Ibérica. Então a gente tem de 0 a 190 aqui nesse primeiro pedaço, de 0 a 380 no segundo, de 0 a 570 no seguinte. Isso quer dizer o quê? Que se você traçar uma linha desse tamanho, você acabou de traçar 190 quilômetros. Se você pegar a distância entre Sevilha e Bilbao numa linha reta, você traça, mede com a régua, vem aqui, você pode determinar quanto, se isso aqui equivale a 1 centímetro, e por acaso aqui tenha 6,5, isso quer dizer que nos primeiros 6 centímetros é 6 vezes 190. E o último pedacinho, meio centímetro, é meio vezes 190, que no caso é 85 quilômetros. Então você faz 6 vezes 190 mais 85, você descobre a distância, caso seja 6,5 a distância entre esses dois pontos dados. Isso aqui também é uma forma de razão. Estamos dizendo, no final das contas, que a cada 1 centímetro, 190 quilômetros. No mapa, 1 centímetro, na vida real, 190 quilômetros, tá bom? Continuando. Ainda no conceito de razão, a gente vai lá e vê a densidade demográfica, né? A gente vê isso muito nos mapas. Se você observar esse mapa do Brasil, a parte em amarelo tem a densidade baixa. A parte em verde tem um pouco mais de densidade, né? A parte em verde escuro ainda mais, aí entra na parte lilás e por fim essa parte roxa, que é a parte mais densa do país. E denomina-se densidade demográfica a razão entre o número de habitantes que ocupa pela área da região. Então, quanto mais gente vivendo em uma área, e quanto menor a área, maior a densidade, né? As maiores densidades do mundo estão no México e no Japão, se não me engano. E aqui a gente vê no último parágrafo que a descrição de uma cidade, né? 464.400 habitantes numa cidade com 6.450 km². Quando a gente divide um pelo outro, chega a razão de 72 habitantes, ou seja, 72 habitantes por quilômetro quadrado. E mais um conceito muito comum, que é o da velocidade. Aí ele fala sobre a maratona, descreve como que é a maratona, e fala sobre velocidade. A velocidade é o espaço que você percorreu pelo tempo que demorou. Então ali a gente tem um 120, que é dado em quilômetros, um 2, que é dado em horas, se você divide 120 por 2, dá 60. Isso equivale a uma velocidade de 60 km por hora. Isso quer dizer que nessa viagem, a cada hora, percorre-se 60 km. É outra razão. São 60 km para cada hora. Podemos dobrar, dizer, 120 a cada 2 horas. Podemos quadruplicar, no caso, 480 a cada 8 horas. E agora vamos ao exercício. Aqui o exercício 2 da página 10, que fala sobre um treino de futebol. Carlinhos acertou 4 de 10 chutes a gol. Vou acompanhar aqui com você para a gente destrinchar melhor. Então, o Carlinhos deu 4 chutes, aliás, acertou 4 chutes de 10. E Rafaela acertou 5, onde ela chutou 20. Como que a gente demonstra em uma razão? No caso aqui, ó, chute de Carlinhos, foram 4 chutes em 10, que simplificando, 2 em 5. Ou seja, 10 chutes para acertar 4, poderia ser mais simples dizer, com 5 chutes ele sempre acerta 2. Já para Rafaela, 20 chutes e acertou 5. Se simplificarmos por 5, a gente viu simplificação de fração. Se simplificarmos por 5, aqui fica 1 e aqui fica 4. Isso quer dizer o quê? Um chute acertado a cada 4. E ele pergunta na letra B, escreva uma fração com denominadores equivalentes a cada uma das razões encontradas no item anterior. Então, para o rapaz aqui, 4 décimos, dobrou, ficou 8 vinteavos.
Por que 8/20? Porque o da Rafaela já está 5/20. Ó. Então eles já estão no mesmo denominador, só de dobrar os valores com relação a Carlinhos. Qual o percentual de acertos de chute a gol de cada jogador? Então, para achar o percentual, a gente tem que pôr no denominador 100. Então aqui, ó, 4 sobre 10 multiplicou por 10 em cima e embaixo, ficou 40 de 100, ou seja, 40%. Para a Rafaela, 5 sobre 20 multiplicou por 5 em cima e embaixo, ficou 20%, ou seja, 20%. Então, Carlinhos acertou 40% dos chutes, enquanto que Rafaela acertou 20%. E agora, peço que você vá, faça os exercícios das páginas 9 até 11, são todos relativos a essa aula, todos facinhos, a gente já sabe fazer isso, né? Sétimo ano, agradeço sua participação e até a próxima aula. Olá, turma do sétimo ano, hashtag sextou, uhul, chegou nossa aula de sexta-feira. Bem, na nossa aula de ontem, né, nós trabalhamos a questão da autobiografia e nós vimos aí a questão da autobiografia de Ana Maria Machado e aí eu pedi para vocês fazerem algumas páginas de atividade. E aí na nossa aula de hoje, nós vamos trabalhar aí a questão dos exercícios que vão dar sequência até o fim, certo? Eu vou somente falar um pouco, vou dar, lógico, dar a resposta, mas também eu vou falar um pouco aí da característica da autobiografia. Tudo bem? Então vamos para a resposta e depois nós vamos trabalhar sobre isso. Tudo bem? Vamos lá. E aí as respostas, a número 2 pergunta, né? De quem é essa autobiografia, como eu já havia dito, de Ana Maria Machado. As características de Ana Maria Machado justificam o interesse do leitor por sua autobiografia? Aí Ana Maria Machado é uma importante autora de livros infantis e juvenis, uma vasta trajetória de atividades culturais. E isso fica implícito no trecho. Já fui professora, já fui jornalista, já fiz programa de rádio, já tive uma livraria e nesse tempo todo nunca parei de escrever. A número 4, somente a letra A, B e letra D, que é para você marcar aí um X. Observem na número 6 que o que diferencia uma autobiografia de uma biografia, aí você vai completar os espaços, aí na letra A, na autobiografia, o autobiógrafo conta a própria história. Na biografia, o biógrafo conta a história de outra pessoa, certo? Vamos aqui para a autobiografia, vamos ver as principais características da autobiografia são narrativa de caráter pessoal, o escritor como personagem principal, resgate da memória, a narração em primeira pessoa do singular, aborda questões pessoais, apresenta diversos formatos como cartas, poemas, músicas, diários. O autor se coloca no presente contando sua história no passado. Então, isso faz parte da característica da autobiografia. Então, você vai fazer aí a continuação, né, na página 10, vai até a página 15, que ainda continua aí as interpretações da Ana Maria Machado. Certo, turma? Então é isso. Vamos continuar aí e aí vamos para a nossa mensagem para nós finalizarmos. Vamos lá. Mensagem de hoje que vem de Norman Vincent Peale, um pastor americano. Ele diz assim:
O mal de quase todos nós é que preferimos ser arruinados pelo elogio a ser salvos pela crítica. Então é isso, turma. Bom final de semana para você. Estude, se divirta e descanse. Um abraço virtual e até a próxima. Tchau, tchau. Sexta-feira chegou e a nossa aula de história também. Na nossa aula de hoje, a gente vai dar início ao conteúdo falando aí sobre a expansão, né, no interior, a expansão da colonização para o interior, no capítulo 14 do livro de vocês, tá bom? O que ele vai se referir? A gente estudou como é que foi o processo de colonização aí, das negações, os colonos, das colonizações entre portugueses, espanhóis, ingleses e holandeses também. Nessa expansão, não se deu através das áreas litorâneas, como a gente viu, ou só nos centros, nas capitais. Mas ela se estendeu para o interior também, ou seja, né, a questão aí da chegada dessa colonização atraiu a curiosidade desses colonizadores. Só que, porém, eles não conheciam todo o nosso território em si. Então, para isso, eles precisavam de expedições. Como exemplo dessas expedições, a gente tem aí os bandeirantes. Bandeirantes, quem eram os bandeirantes? Eram colonizadores que se aventuravam por dentro aí da mata, da vegetação, para conseguir explorar, para encontrar aí ouro, para encontrar metais preciosos e também na exploração dos indígenas. Juntamente com esses bandeirantes iam os jesuítas, que eles tinham a missão de catequizar os índios. Então esse processo durou por muito tempo. E ele se expandiu para vários locais, inclusive no nosso estado também. Então é isso aí que a gente vai conhecer um pouquinho. Como é que foi essa colonização no interior do nosso território? Vamos lá. Olha só, os bandeirantes, como nós estávamos destacando aí. Alguns historiadores consideram os bandeirantes heróis desbravadores do território brasileiro, responsáveis pela conquista de grande parte das extensões de terras que foram o Brasil como conhecemos atualmente. Segundo essa versão, os bandeirantes precisavam ser recebidos impetuosos e enfrentar diversos tipos de perigos, já que eles estavam aí entrando, né, no nosso território, e Brasil adentro, vegetação adentro. Então, precisavam enfrentar de tudo. A necessidade de buscar mão de obra escrava indígena colocou os homens responsáveis pelas bandeiras, agora chamadas de bandeirantes, em conflito direto com parte da igreja, em especial com os jesuítas. Nesse período, muitas missões eram mantidas pelos jesuítas no interior da colônia, com o objetivo de catequizar os indígenas. Nessas missões, os indígenas deviam aprender os fundamentos e as práticas do catolicismo, além do idioma e dos costumes dos europeus. Então, qual era o objetivo dos bandeirantes? Escravizar os indígenas. Qual era o objetivo dos jesuítas? Catequizar os indígenas e ensinar eles as características, né, os modos de vida europeus. Então, só para introduzir um pouquinho esse assunto aí para vocês, né? Como é que se deu o processo aí de colonização para o interior do nosso território. Ainda que vai destacar para vocês que as bandeiras são fundamentais para o processo de interiorização da colônia, ou seja, a questão da exploração no interior do nosso território. A colonização que antes se concentrava no litoral, especialmente do Nordeste, passou a ocupar territórios mais distantes da costa, chamados de sertão.
A expansão do território pelas expedições urbanas ignorou, inclusive, a divisão estabelecida aí pelo Tratado de Tordesilhas, que era aquela divisão, né, do nosso território entre portugueses e espanhóis. Por isso, houve invasão lá e, como nós vimos na nossa aula anterior, e aí não foi estabelecida a ordem em relação a esse tratado aí. No combate a grupos indígenas, empregavam o termo que guerra justa, que, segundo as leis da época, assegurava aos colonos o direito de escravizar os indígenas que fossem capturados durante a batalha. Então, como a questão, né, do processo de colonização, eles necessitavam de mão de obra, eles colocavam como se fosse uma lei, né? Está tudo ali confirmado em papel, a gente pode escravizar os indígenas. Então, eles faziam isso livremente, sem nenhum empecilho, sem ninguém impedindo eles de fazer isso daí. A guerra justa, ela foi uma maneira de os colonos portugueses garantirem mão de obra escrava de origem indígena, já que eles também tinham a mão de obra aí escrava africana, tá bom? E aí ele vai destacar, né, algumas, a rota que eles tinham referente ao interior aí, no caso do nosso território, não só na parte litorânea também, mas no interior também. Aí, qual era recursos que eles utilizavam da natureza? Um desses recursos era o quê? As drogas do sertão. Como que ele vai destacar aí? Que a busca pelas chamadas drogas do sertão foi responsável por boa parte do processo de desbravamento dos sertões ao norte do Brasil. Os produtos ali encontrados eram considerados exóticos e fascinantes para os europeus, pois não existiam no velho continente. Isso fazia com que seu valor na Europa fosse bastante alto, o que estimulava a sua extração cada vez mais. Então, o interesse deles, né, na questão das especiarias do nosso território era grande, porque aqui era único, era próprio. Não existia em outras partes aí da Europa. Então, o valor financeiro era muito alto para a venda desses produtos aí, tá bom? Só introduzindo o nosso conteúdo aí, vocês já podem fazer a leitura do capítulo 14 do livro de vocês, ok? Por hoje é só, meus queridos. Bom final de semana. Beijo e até a próxima aula. Olá, sétimo ano, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que seja todo mundo se cuidando, aprendendo bastante e se mantendo protegido. Hoje, aula relativa ao dia 23 de outubro, aula de educação financeira, e nós vamos ver a gestão financeira, a história ainda da mocinha lá que resolveu trabalhar na loja da família. Você pode acompanhar lá nas páginas 26 e 27, é o encontro 14 do livro. Então, se precisar, pause o vídeo, leia a história. Se já leu, vamos continuar. Então, o que fica compreendido? Valentina vai à loja da família em busca de um brinco. Ela acaba comprando também um brinco para sua amiga, Vitória, lá do outro livro que a gente também acompanha, né? E ela vai se apresentar no recital de música sobre Bach, já sabemos. Mas a Valentina sabe que deve usar seus créditos na loja com sabedoria, uma vez que o que ela leva da loja é descontado na mesada dela, né? Então não é de graça, os pais delas não pagam essa conta. Em certo momento ela diz, não posso levar tudo que gosto, preciso economizar, veja quanto a consciência. Ela termina concluindo a compra e saindo da loja bem feliz com o que adquiriu. Então, gente, ela deu ali uma demonstração de noção financeira, né? Ela não se deixou levar pelo fato de que ela não vê o dinheiro sendo gastado, que é uma espécie de crédito, que muita gente vacila nisso, usando o cartão de crédito por não ver o dinheiro físico, que acaba estourando seus limites, gastando mais do que deve. Aprenda essa lição da Valentina e faça parecido.
E agora eu peço que você faça as atividades das páginas 63 até 65, todas relativas a essa nova saga. É a atividade que vai ser cobrada no quarto bimestre, então mantém em dias. Sétimo ano, agradeço a sua participação e até a próxima aula.